Vamos lá, né? Tudo improvisado. Né? Chegou a hora da gente almoçar. Pronto, uma cadeirinha pra Bela, uma pro Felipe, uma pra mim. E é assim que a gente segue. Já descarregou as coisas lá na casa nova. E tá chegando a hora do tour, viu? Vou fazer o tour para vocês verem do jeito que tá mesmo, a realidade que tá mesmo, né, Felipe? Sofrida. Bem-vindos ao nosso novo lar. E no decorrer desse vídeo eu vou falando pra vocês o que que falta, né? Porque falta alguns móveis, o porquê a gente se mudou, se aqui é alugado, se a gente comprou. Então vou mostrar pra vocês. Eu fiquei ausente aqui um tempo, mas foi por causa da mudança mesmo. Muito corrido e a gente não conseguiu arrumar tudo, né? Em 2 semanas não deu pra ajeitar tudo. Eu vou compartilhar tudo com vocês. Vem aí os novos vlogs de rotina. Vem aí novos vídeos aqui no canal. E é isso. Bora que eu vou mostrar tudo pra vocês. E vamos correr que vai chover. Eu decidi começar o tour por aqui. Pensei até em gravar da porta, né? Vocês conhecerem a casa lá embaixo. Mas eu decidi aqui porque um dos motivos que a gente tivesse mudado pra cá foi essa vista. E vocês estão vendo a paz. E a Bela tá amando, gente. Né? Virando pra cá, eu apresento a vocês a nossa área de churrasco. Meu tripé tá aqui, ó. Aqui é enorme. Enorme. Oxi. Vamos colocar a piscina aqui. E também é por isso que a gente teve essa vontade de se mudar pra cá. A piscina vai ficar ali, ó, tá vendo? Nossa, gente, que alegria, que alegria, que alegria. A festa do aniversário da Bela vai ser aqui. Obviamente, aqui cabe tudo. Olha isso, já tô pensando como vai ser a decoração. Ai, tô ansiosa. Esse aqui é o meu fogão, que ficava lá no apartamento, que eu ganhei de presente da minha mãe. Só que vocês vão entender o porquê ele tá aqui, tá? Ele vai ser usado aqui nessa área aqui. Aqui tem essa bancada da churrasqueira. Tem a churrasqueira, armário embutido. Tem pia, tem até esse corredor. Tá um pouco sujo porque teve obra aqui. E assim, não deu tempo de eu limpar, mas espero que vocês entendam. Deixa eu acender a luz pra ver se muda. A luz vai até lá. Que sonho a área de churrasco, sério. Felipe sempre quis fazer churrasco. E agora é o momento. Inclusive amanhã a gente já vai fazer um churrasco. E eu pretendo gravar pra vocês o nosso primeiro churrasco. Aqui o espaço é enorme. Tô muito, muito feliz, gente. Muito feliz aqui. A gente consegue fazer festa de aniversário. A gente consegue comemorar um dia de piscina, churrasco. Eu vou colocar a piscina que o Ben ganhou de aniversário, inclusive o aniversário dele seria amanhã, né? Estaria completando 4 anos, enfim.
Não vou falar muito, senão eu vou acabar chorando aqui, né? E a gente precisa limpar aqui, né? Outra poeira e tal. Porque o dono estava fazendo obra aqui, não tinha esses azulejos, era outra torneira, tá até aqui, tá tudo aqui. E é isso, a primeira parte vocês viram, na verdade ainda não acabou. Tem aqui um banheiro. Olha só, deixa eu acender a luz. É um lavabo. Olha, a gente tem uma tampa lá que a gente vai colocar aqui, uma tampa sobrando. Vocês vão entender, no decorrer do vídeo eu vou explicando tudo pra vocês, tá? E agora nós vamos descer. Eu vou mostrando pra vocês em duas câmeras, em uma câmera mais aberta e uma mais fechada, tá? Só pra vocês conseguirem ter uma dimensão do tamanho que é essa casa. Aqui tem esse portãozinho, que eu achei maravilhoso. Se eu quiser ficar aqui em cima com a Bela, eu fecho o portãozinho. E maravilha, né? Ó, a gente precisa colocar um portãozinho na escada também, lá embaixo. Enfim, vou mostrando pra vocês. Descendo aqui, gente, tá um pouco sujo, tá? Porque a gente limpou, mas assim, suja bastante. Aqui já é a minha lavanderia. Tá chovendo muito também, então não compensa ficar limpando toda hora. Olha, tá um pouco bagunçado, principalmente porque lavamos roupa ontem, né? E é a realidade pra vocês. Tem algumas plantinhas aqui. E tá tudo muito vago ainda, né? A gente quer colocar armário, a gente resolveu colocar a nossa sapateira aqui, porque fica melhor. Aqui são os meus produtos de limpeza, porque a gente não tem armário ainda. Na verdade, tem um mini armário, que é esse aqui, ó. Porém, não foi colocado na parede ainda. Queremos colocar ali em cima. E queremos comprar outro armário também, mas por enquanto é o que temos, né? Não dá pra gente fazer tudo de uma vez. Cestinho cheio de roupa mesmo, porque eu lavei roupa e já tá cheio de novo, é assim mesmo. É um serviço sem fim, né? Agora, de ângulo mais aberto pra vocês terem uma noção, é enorme. Me deem ideias do que eu posso colocar aqui. Eu sei que eu quero colocar um armarinho em cima do tanque, eu quero colocar um outro armarinho aqui onde tá esse cacto. Me deem ideias de transformar essa lavanderia aqui. E bora para mais um lance de escadas. Olha só a visão como é aqui. Gente, justamente hoje, no dia que eu tô bem para gravar, vai chover, o tempo tá fechado, mas quando tá sol, bate um sol, fica tão iluminada essa casa. Aqui eu apresento a vocês a nossa sala de jantar. Tem uma janela aqui, ó. E virando aqui, vocês já dão de cara com a minha cozinha. Minha cozinha é linda, olha como ela é enorme. Quem acompanhou o vídeo do tour do apartamento sabe que essa cozinha é 10 vezes maior do que a cozinha que a gente morava lá, né, no apartamento. E, gente, que paz é ter uma cozinha grande em tantas partes vazia. Mas, aos poucos, a gente vai encher nesse armário. Eu quero colocar uma lava-louças. Eu quero decorar minha cozinha, que é muito bonita. Já tem o cooktop. Olha só, eu tava fazendo almoço, né? Tem até um feijão descongelando ali. Real mesmo. Tem até o frango pra colocar na air fry. Gente, não guardei nada. Olha só, aqui estão as coisas pro aniversário da Bela, que eu não posso mostrar pra vocês. Mas o aniversário dela já está chegando. Tá muito próximo, gente. Que coisa, né? Quem diria que passaria tão rápido. E bora lá. Aqui passou, né, a nossa sala de jantar. Aqui tem uma escada para subir lá para cima, que eu já mostro para vocês. E aqui é a nossa sala de TV, né, a nossa sala que a gente descansa, sala relax. Aqui tem um aquário do Felipe. Olha só. Muitos peixinhos novos. Ele ainda vai decorar mais esse aquário. E aqui, gente, o que acontece? Não temos o rack ainda. Estamos se virando. Esse tapete não é pra ficar aqui porque
Esse tapete é pequeno, claramente é pequeno. E assim, eu vou comprar outro tapete em breve. O rack também estará aqui presente. Mas por enquanto é isso. É que assim, quando a gente se mudou pro apartamento, lá no apartamento já tinha móveis planejados, já tinha armário de cozinha, já tinha guarda-roupa, já tinha rack de TV. Então, quando a gente se mudou para esse apartamento, eu dei os meus móveis para minha mãe. E eu fiquei com os móveis planejados do apartamento. Aí agora a gente precisa comprar móveis novos. E olha a vista daqui também. Tem uma varanda aqui, né? E ali tem um lavabo. Todas as portas são assim, gente. E esse aqui é o nosso lavabo. Olha. Já comenta aqui quantos banheiros você acha que tem nessa casa. Eu considero o lavabo como um banheiro, tá? Comenta aqui. E tem sacola também espalhada pela casa. Essa aqui é a sacola que são os documentos, coisas que ficam dentro do rack. Ó, esse espelho tá aqui só porque a gente foi para um evento ontem e eu quis me arrumar aqui. Esse colchãozinho aqui é pra Bela tirar a soneca da tarde. Bem fresquinho, bem gostoso. Ó. Um 360 pra vocês. Escada é bom ali, ó. Guarda algumas coisas, né? O carrinho da Bela tá ali. Mas olha só, que grande. E a nossa escadona. Esse vidro aqui. Gente, que trabalho de limpar esse vidro. Eu não sei como, vou chamar uma empresa, alguém especializado, porque a gente não sabe limpar. E também tá chovendo muito esses dias, não compensa limpar agora, tá? Esse aqui é o nosso portãozinho improvisado, né? Porque a gente vai comprar um portãozinho pra cá e um portãozinho lá pra outra ponta da escada. Porque a Bela sobe escada. Sim, ela já sabe subir. E outro motivo que a gente decidiu morar aqui foi o espaço. Desde que a Bela veio pra cá, no primeiro dia que a gente veio visitar essa casa, ela amou. Gente, correu e a gente tava sentindo, sabe? A necessidade de um lugar maior, porque lá no apartamento tava realmente ficando muito apertado. Então foi assim, a melhor decisão que a gente tomou. Essa casa atende todas as nossas necessidades. Né, Bela Bela? Sua linda! Ela tá amando, gente. Corre pra lá, corre pra cá. Né, Felipe? Tem espaço pra tudo. Graças a Deus. Mas tô muito feliz. Vem cá. Vem com o pai. Vai. Vem. Vai até você. Aqui tem um lustre. Olha só. Lustre do castelo. E aqui tem a primeira porta, que é o nosso quarto, quarto do casal. Olha só, acende a luz aí, Felipe, por favor. E tá assim, gente, com essas sacolas, que são as nossas roupas que está dentro, porque a gente não tem guarda-roupa ainda. Inclusive, o guarda-roupa, ele vai nesse canto aqui, ó, parece que ele dá certinho. Vai parecer um closet, sabe? Mas assim, tá tudo dobradinho, só que tá dentro da sacola. Temos a cama, não, só não temos o guarda-roupa. Tá tudo bem, a gente tá se virando. Logo, logo o guarda-roupa chega, em nome de Jesus. Vai dar tudo certo. Aqui tem mais uma varanda. Tem a varanda lá embaixo e essa varanda aqui, que a gente ama. Olha que paz. É a mesma vista lá de cima. Ó. Que é a mesma vista lá de baixo. É, ó, tem a varanda aqui. Olha que delícia. Muita paz, né, gente? Eu quero fazer muita coisa aqui. Eu não sei o que eu vou colocar nesse canto aqui também. Vocês vão me dando ideias aí. É a primeira vez que a gente mora numa casa tão grande assim. E aqui tem o nosso banheiro. Tem muita coisa que a gente quer decorar, mas por enquanto é isso aqui, ó. Olha. O nosso chuveiro que a gente trouxe lá do apartamento.
E por enquanto é isso aqui. Em uma câmera mais aberta para vocês verem que realmente é grande, ó. Todos os quartos têm ar-condicionado também. E a gente já acostumou com ar-condicionado, a conta vem daquele jeito. Quero nem pensar. Ó, vou mostrar de novo pra vocês nessa câmera mais aberta, ó. Grande, todos os banheiros aqui são grandes. E a gente tava sentindo a necessidade de um banheiro grande também, de um banheiro maior. Saindo aqui do nosso quarto, tem esse corredor. E aqui tem duas Essa portas. ou essa? Essa daqui da direita. Essa? É. Não essa? Não. Tem certeza que não é essa? Vai, abre essa daqui. Essa daqui. Certeza? Sim. O pessoal vai lembrar. Olha, aqui é o nosso escritório. Entrando aqui, vocês já dão de cara com a minha penteadeira, que muita gente já conhece. Minha penteadeira é enorme. Olha isso aqui, gente. Minha penteadeira é muito grande e quase não cabe aqui, né? Também tem ar-condicionado. A vista Fechada. é fechada, tá vendo? Tem E um mosquiteiro aí, uma tela. é, esqueci de falar para vocês, ó. Todas as janelas aqui têm essa tela Todas e aqui em aqui é a cima, né? Nos janela. quartos. Isso. Aqui tem nossa mesa de escritório. Esse aqui é o lado do Felipe. O lado mais bagunçado é o lado do Felipe, tá? E esse aqui é o meu lado. Aqui tem a placa do YouTube. Aqui tem as placas de reconhecimento do meu trabalho, que eu amo meu trabalho. E aqui tem um outro banheiro. Quem aí já acertou quantos banheiros tem nessa casa? Aqui a gente não usa. Ó. Pra Mas é ficar, um. pra arrumar aí as coisas ainda. É um padrão, gente, ó. Tá vendo? Tem papel higiênico aqui. Tem. É tampa e chuveiro, ó. Tá vendo? Um chuveiro e ele tem tampa pra colocar aqui. Pra instalar o chuveiro também, que a gente não instalou. Não tem ninguém tomando banho aqui, né? Enfim, tá tudo limpinho. Mas. Ninguém tá usando, ó. É isso. E é grande também, gente, ó. Uma das coisas que eu mais gostei daqui, o piso também. Gostei do piso. Lá a gente morava e era um piso laminado. Gente, esse aqui é mil vezes melhor. Sério mesmo. Não sinto a necessidade de limpar toda hora. Por mais que a casa seja grande, eu não tô me sentindo exausta pra limpar, porque lá eu via pó assim, absurdamente. E aqui tá mais tranquilo. A gente só precisa de um rodão. Um rodo gigante para lavar tudo. Agora é essa? Tem certeza? Sim, só tem essa. Essa é a última. Não é. Tem outra porta. Vai. Posso abrir? Tem certeza? Gente, esse é o quarto mais bagunçado. Tem certeza que eu posso Vai abrir? logo! Não vai criticar, hein? Mano. Ó. Esse aqui é o quarto da nossa Bela Bela. Olha. É o que mais tem coisa também. É o que. Ela tem muita coisa. A gente só deu conta nessa mudança que ela tem muita coisa. Olha só, falta montar a cama dela, que eu comprei a cama antes da gente se mudar. Ela não usou, a gente não instalou, precisa comprar o colchão, mas é uma cama montessoriana. Precisa colocar uma cortina aqui também. E ela é toda chique, porque ela tem um closet. O guarda-roupa dela vai ficar aqui. Vocês repararam que lá no nosso quarto não tem tudo isso aqui de sacola, né? Ela tem muita coisa. Tem o trocador aqui. Olha só, tem um espelho aqui. E este é o banheiro dela. Esse aqui é diferente dos outros. Aqui tem as coisinhas dela, que eu quero comprar uma caixa organizadora pra organizar tudo certinho. Tem coisinhas dela aqui, ó, tá vendo? Banheira, os produtinhos dela. A vista é fechada também. Olha só, a gente instalou o chuveiro. O banheiro maior ficou para ela. E a gente tomou essa decisão porque lá tem varanda e porque aqui cabe a banheira dela certinho. E tem espaço pra gente dar banho nela. Lá no apartamento a gente ficava tão apertado.
Ai, gente, eu tava precisando realmente de um banheiro maior. E o quarto dela é grande, ó. Olha só. Coloquei a poltrona aqui. Não vejo a hora desse quarto tá montado. Eu vou compartilhando tudinho com vocês. E aí, o que vocês acharam? É realmente muito novo pra gente. Cadê vocês? É, o que você está fazendo aí? Gente, não acabou. Vou descendo para mostrar para vocês o que tem lá embaixo. Lá embaixo tem a nossa garagem, que é mais um estacionamento, né? Porque cabe uns 4, 5 carros ali facilmente. Aqui tem um portão. Nosso carro tá aqui. E essa é a nossa garagem. É bem grande aqui, gente. Essa mesa tá aqui porque nós vamos usar no aniversário da Bela. Aqui tem um cantinho embaixo da escada que o Felipe resolveu colocar as ferramentas dele. Tem esse quadro que eu não sei onde eu vou colocar. Lembram desse quadro? Não sei onde eu vou colocar ele. E aqui também tem um outro cantinho. E um banheiro. Um lavabo, né? Ó. Olha só, esse lavabo aqui é bem simplesinho. Nós não usamos ele. Nossa, ele tá com muita terra. Olha isso. Nossa, eu vi agora. Da onde que vem essa terra? Tava tudo, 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 tudo limpinho. Tinha acabado de lavar o banheiro. Gente, olha como tá su... Nossa, precisamos lavar esse banheiro. Com certeza vamos lavar porque fazer aniversário da Bela também. E aí a gente precisa deixar tudo limpinho, né? É isso, gente. Olha só. E eu vou indo para trás, para trás. Ó. Gente, acabou o tour. E essa é a nossa casa que não é comprada. Ainda não é a nossa, mas eu creio que a próxima será. Eu tenho fé que nós vamos comprar nossa casa própria. E por enquanto, essa daqui é alugada, mas assim, Vai ser uma casa atende nova. todas as nossas necessidades, tudo que a gente queria, churrasqueira, um espaço grandão. Por que que a gente se mudou? Por conta de espaço. Ela tava ficando pequena, como eu falei pra vocês, a Bela correndo, os brinquedos tava tudo apertado lá, não tava dando mais. Então esse foi o real motivo. É, a gente também queria uma área de lazer, calmaria, a gente gosta de mato, então juntou tudo ali, sabe? E ficou muito, muito, muito bom pra gente. Mas comenta aqui o que que vocês acharam. O que que vocês acharam da nossa casa nova? E agora eu me despeço de vocês. Espero realmente que vocês tenham gostado desse vídeo. É muito bom estar de volta, gente. Um beijo e até o próximo vídeo.